Leva ali, ó. Vai destro. Tá bom. Vai lá, agora. Leva ali, ó, pé. Vai dali. Devide a Ertel. Leva nisto, vai dali. De prova, do último federal, no maca. Traca de prova, se adiantene. De. Bora, sade. Manaco, vai, vai roda, irmão. Ó, sade. Ó, teca, Elga. Vai mal, aí tá, um desvio. Teca. E esse? É, Marco. É, super, astro, taco. Sabe tudo o que eu falo, sério.